O banquete. O banquete é um diálogo de Platão, escrito entre 385 e 370 a.C., e consiste de uma série de discursos sobre o que é o amor, em honra ao deus grego Eros. Esses discursos tomam sua forma em um concurso amigável realizado durante uma festa, onde cada convidado será avaliado pelos outros. O texto discorre como uma conversa entre Apolodoro e um companheiro seu, relatando fatos ocorridos cerca de 30 anos antes. Para os gregos, Eros, o amor, é uma entidade. Fedro, o primeiro a falar, diz que Eros é o deus mais antigo e o que faz mais bem a nós. Ele inspira os homens a ganhar a admiração de seu amado, e diz que uns poucos homens desse tipo, lutando lado a lado, derrotariam o mundo todo. Somente amantes se dispõem a morrer por quem amam. Assim, Eros é o deus mais poderoso para abençoar os humanos com virtude e felicidade. Depois, Pausânias explica que devem haver dois Eros, pois é de Eros que vem Afrodite, e existem duas Afrodites, uma mais nova e uma mais antiga. A mais nova surge de um Eros que é mais popular e trata de um amor mais carnal, um amor capaz de realizar tolices e violências. A mais antiga surge de um Eros que ama a inteligência e cria relações duradouras. Curiosamente, ele diz que este amor é possível apenas entre homens. E depois vem discutir a legalidade desse tipo de amor entre diferentes cidades-estados. Eriximaco complementa, dizendo que este segundo tipo de Eros não existe só para homens, mas em todo tipo de ser e em todas as coisas existentes. Um médico explica que há duas formas de amor, o saudável e o não saudável. Eros garante o balanço na saúde, bem como em outras áreas. Então, Aristófanes, um dramaturgo cômico, quer falar sobre o poder do amor e elabora um mito da criação humana. No início, haviam três sexos: o masculino, o feminino e o andrógino. Eram seres esféricos, com dois braços e duas pernas, e dois rostos em lados opostos de uma única cabeça. Eram extremamente fortes e orgulhosos, então decidiram atacar os deuses. Os deuses não podiam matá-los, pois perderiam suas oferendas e templos. Zeus teve uma ideia: cortá-los em duas partes. Isso os tornaria mais fracos, mas também em maior número, logo, mais oferendas e templos. E, se fossem novamente insolentes, os cortaria de novo, e só poderiam se locomover pulando em uma perna só. Por causa dessa separação, todo ser humano planeja encontrar sua metade, para viver junto, e não querem fazer nada longe uma da outra. Esse desejo de se unir à sua metade é o amor. Agatão, o anfitrião, diz que nenhum dos anteriores louvaram Eros, apenas felicitaram os homens pelos bens que ele lhe concede. Diz ele que Eros é o mais feliz e melhor dos deuses, e discorda dos outros, pois vê ele como o deus mais jovem, pois sempre convive junto aos jovens e foge dos mais velhos. Eros não comete injustiças e é temperante. Eros é um poeta, e qualquer um que o toque se torna também um poeta. Eros enche de familiaridade e é o mais belo guia, ao qual todos os homens devem seguir. Sócrates, então, age feito Sócrates, derrubando as certezas de todos ao seu redor. Ele pergunta a Agatão se Eros é amor de algo ou de nada, e ele responde que é de algo. Pergunta se Eros deseja o que é amor, e responde que sim. Mas então, desejamos o que amamos quando temos ou quando não temos? Parece óbvio, quando não o temos. Senão, não desejaríamos, pois não desejamos o que já temos. Portanto, Eros deseja a beleza e o bom, pois não o tem. Sócrates conta de Diotima, uma filósofa que lhe ensinou sobre os assuntos do amor. Ela teria feito os mesmos apontamentos que fez Agatão. Ela disse que, não necessariamente, Eros era feio por lhe faltar beleza, mas justamente porque não era feio nem belo, era um meio termo. Por ser esse meio termo, Eros não seria um deus, nem um mortal, mas um nume, um intermediário entre os dois. Um nume é quem interpreta e transmite os assuntos entre homens e deuses. Diotima depois pergunta: por que existe o amor? Porque o amor é sempre por algo belo, e não é um fim em si só, mas pretende criar um belo também. O porquê do amor é o nascimento, o mais próximo do homem atingir a imortalidade, a continuação de sua vida na vida do outro. E, quando não isso, na glória de uma virtude imortal, pois os que não são fecundos no corpo são fecundos na alma,
E deles nasce o conhecimento, poemas e arte. Depois é descrito o que viria a se chamar amor platônico. Primeiro, deve-se amar apenas um corpo que achar belo, mas aos poucos estender esse amor para todos os corpos, todas as mentes, e enfim, ao conhecimento, para poder apreciar o que é belo em si mesmo. Assim, entende-se a noção de amor a algo não romântico. Chega Alcibíades, visivelmente bêbado, já perguntando por que Sócrates sentou ao lado de Agatão, o homem mais belo dentre eles, sentando-se entre os dois. Sócrates pede a proteção de Agatão e perdão a Alcibíades. É lhe informado que todos os presentes fizeram elogios a Eros, e fala que, se fizesse o mesmo, dificilmente Sócrates manteria as mãos longe dele. Então lhe é solicitado que elogie Sócrates. Alcibíades conta que quando ouve seus discursos, se derrete todo. Que no início, achava que, por gostar de homens jovens e belos, Sócrates o desejava, mas percebeu que era ele quem estava correndo atrás de Sócrates, como se ainda fosse jovem e belo. Eles dormiram juntos, mas para a tristeza dele, Sócrates não quis nada com ele. Para os gregos, há sempre um amante e um amado, e Alcibíades diz que Sócrates começa como amante, mas sempre termina como amado. Diz para Agatão ter cuidado, pois Sócrates é uma cilada. Sócrates diz que ele só quer Agatão para si, e diz para ele que Alcibíades está apenas tentando criar intrigas entre eles dois. Agatão concorda, dizendo que sentou entre eles para separá-los, então move-se de lugar a fim de ficar ao lado dele. Alcibíades então diz: ó Zeus, como sofro nas mãos deste homem. Oi, meu nome é Lucas. O vídeo de hoje foi um pouco diferente, foi apenas um resumo, mas o Banquete de Platão é uma obra maravilhosa. Eu recomendo a todos que queiram começar a estudar filosofia. Não tem como ir errado com alguns dos textos de Platão. Na tela vocês podem ver uns vídeos de uns amigos meus, talvez um vídeo antigo. Se vocês quiserem ver, seria maneiro. Então, até mais.